Obrigado, deputado. Vossa Excelência será atendido. Pelo PSB de Minas Gerais, conceda a palavra ao nobre deputado Tenente Lúcio. Um minuto. Senhor presidente, senhores deputados, nós estamos aqui, presidente, muito preocupados, nossos fazendeiros de Minas Gerais e do Brasil inteiro, especialmente os de Minas Gerais, com a procriação dos javalis. Eles estão devorando todas as plantações e entrando fazendas afora e comendo tudo que vê pela frente. Nós já estamos aqui, senhor presidente, em mãos com um convite do IEF, que é o Instituto Estadual de Florestas, e também o Parque Pau Furado e a Reserva Eco Cerrado do Brasil, com o governo do Estado de Minas Gerais. Vamos fazer uma grande reunião no dia 24 de novembro, às 8 horas da manhã, no Camaru de Uberlândia, que é no Sindicato Rural, e também no Parque Estadual Pau Furado, às 8 horas da manhã, no dia 25 de novembro. Muito obrigado, nobre deputado, e vamos divulgar na Voz do Brasil.